Olá, pessoal. Pessoal, hoje eu vou abrir Boticário. São 8 volumes, sendo 7 caixas e uma sacola. Vou começar pela sacola. September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Zaad. Isso. Perfect Dou Intense. Dou de máscara para os cílios. Da Intense. E aqui dentro tem 2, 4, 6, 8. Elisée. E tem as sacolas douradas aqui dentro. E nessa é só kit. Kit do Malbec Clube. Que é só essa embalagem dourada. E tem bastante amostra do novo perfume Horizonte. Rolon do Malbec. E aerosol do Lily. Nossa, que pesada. Ah, por isso tá pesado desse jeito. Malbec Magnetic e Malbec Absolute. Então nessa caixa aqui é só Malbec. Mais kit, Malbec Clube. Amostra do Malbec Black. Aqui tem mais amostra do Horizonte. E que desodorantes do Malbec tradicional. Mais a AD. Não. Glamour Love Me. Glamour Diva. E aqui desodorante do Malbec. É tudo Malbec. E aí nessa caixa de baixo é só desodorante do Malbec Black. Então é isso daí, gente. Beijo pra vocês e até o próximo.